Fala galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva-se. Cá estou eu pensando no que dar de presente para adolescente. Dúvida cruel, né? O que dar de presente para adolescente, né? Então eu peguei aí dei uma pesquisada, né? Que tá chegando o aniversário da minha sobrinha. Então eu quero ver o que que pode dar presente, né? Fones de ouvido. Fone de ouvido é muito legal, que eles não largam o fone de ouvido, não é verdade, gente? Fone de ouvido, ó. Almofada de pescoço. Celular ou tablet, para quem tiver condições, que não é todo mundo que tem condições. Então você dá uma olhadinha no modelinho, se você tiver condição de dar um melhorzinho, né? Pode ser. Acessórios para tablet e celular. Tipo um exemplo, pau de selfie, né? Para quem tem canal, às vezes eles... Tem canal no YouTube, faz alguma coisa com foto relacionada a essas coisas, é legal para dar, né? Copo térmico é uma ideia que eu acho que eu nunca ia pensar, né? O copo térmico, né? Eles que gostam de ficar assistindo na frente do computador, do tablet, do celular, né? Copo térmico é legal. Camisetas e roupas nunca sai de moda, aí daí você vê o estilo do adolescente antes de dar, porque senão ele não vai usar a roupa, ele não usa mesmo, se você errar. Tênis, boné. A menina também tá dando boné, viu? Tem a meninada, tá gostando de boné. Bijuteria e bolsa. Porta-retrato digital, né? Legal. Almofada divertida, daí uma ideia. Aquelas de emoji, né? Pra eles decorar o quarto, o lugarzinho deles aí, né? Óculos escuros. Relógio de pulso, também. Jogos de videogame, PC, que é meio carinho, os joguinhos de game aí, mas pra quem gosta, né? É, box de DVD ou séries, né? DVD de saga de filme ou de séries, que tá muito na moda assistir séries, né? Pra quem gosta bastante, é legal. E cofre, gente. Cofre, aqueles cofres de parede, igual, sabe, guarda-rolha. Aí você... Pra ele pôr um planejamento que ele tem de fazer uma viagem, alguma coisa, né? Que ele queira comprar, que seja caro, pra ele aprender também a guardar dinheirinho. É uma boa ideia. E quadro também, né? Quadro pra eles decorar a parede. Esses quadros de videogame mesmo que tem. Uns quadros clássicos, né? Dependendo do que ele gosta. Você pode dar isso aí também, tá legal? Então é isso, um beijo pra vocês, estou eu aqui tomando um solzinho do final da tarde de sábado. E pra não ficar sem postar nada, inventei um vidinho aí, tomara que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo, até mais, se inscreva no canal aí, hein?